Bem, eu acho que o grande desafio dessa casa, ela era muito voltada para dentro e a gente queria fazer uma conexão muito grande com o entorno. Então, para isso, a gente relocou toda a parte de cozinha e área de serviço para um outro ponto da casa, criando um miolo interno que pode ser totalmente aberto, como se fosse um grande pátio, e que fosse um espaço puramente sensorial. Então, para isso, a gente foi por dois caminhos. Um que foi a escolha de elementos naturais para a concepção da casa, então o uso de tijolo, pedra, madeira. O piso da sala é o mesmo piso, tanto do quarto interno como da varanda. Então, eu criei um grande piso que se conecta. Eu tenho uma parede de pedra, que ela faz a divisão entre a área um pouco mais de serviço e essa área do pátio. Essa grande parede de pedra, ela entra dentro da casa e marca materialmente aquele grande espaço. A gente deixou toda a estrutura do telhado aparente para aumentar essa sensação vertical e amplitude, não só a horizontal, também a vertical. A gente deixa toda a tubulação aparente da casa e a gente acredita que toda aquela parte funcional, ela pode virar estética também. Um outro recurso muito importante é, por exemplo, que em todos os banheiros eles tinham um pátio interno. Aí o que a gente fez foi deixar o box dentro desse pátio e a gente criou umas grandes claraboias de vidro transparente. E esse ir e vir do olhar, você ter esse contato lá fora e você poder voltar para uma escala menor, eu acho que isso é o que proporciona esse grande abraço, esse grande colo que a casa tem a oferecer.